Olá, amados. Sejam muito bem-vindos ao Ative seu DNA Podcast, Valnice Milhomens. Aqui nós fornecemos estratégias e ferramentas para enriquecer seu espírito, sua alma, seu corpo. E nós estamos na série As Promessas de Deus. O episódio de hoje é Promessas Divinas em Tempos Difíceis, encontrando paz no sofrimento. Então, se você está passando aí por um tempo difícil, por um período de crise, por alguma circunstância é, ruim, realmente nós vamos te ajudar nesse podcast com. É essa questão. Bom, a gente lembra muitas vezes do apóstolo Paulo, que sofreu muito, né? Todo tipo de perseguição, é, todo tipo de dificuldade, de tempos difíceis e de tempestades. E aí, como que a gente pode crer e acreditar realmente nas promessas divinas? Porque muitas vezes é fácil a gente acreditar nas promessas de Deus quando tudo está indo bem na nossa vida, né? Quando nosso trabalho está prosperando, a família está indo bem, o casamento está indo bem, a família está indo bem. Mas mas quando aparecem as adversidades, então morre algum familiar, se tem um falecimento de um familiar, o casamento está destruído, né? os filhos saíram de casa, é, tem droga, tem várias exposições, coisas ruins do, do que nós estamos sujeitos a passar vivendo neste mundo que nós vemos hoje, então como nós podemos agir né? nessas circunstâncias e o que que Impediu Paulo de afundar é, nessas adversidades, porque nós vamos aprender hoje um pouquinho com o apóstolo Paulo, como que a gente deve reagir diante da adversidade. Bem, ele disse uma coisa interessante, em 2 Timóteo 1,12, na versão linguagem de hoje. É por isso que sofro essas coisas. Mas eu ainda tenho muita confiança, pois sei em quem tenho crido e estou certo de que Ele é poderoso para me guardar até aquele dia guardar o que Ele me confiou. Paulo está dizendo que eu estou sofrendo, mas eu não vou desanimar. Por quê? Eu sei que Deus é poderoso. Ele é poderoso para quê? Para me guardar. Quando nós lemos aqui, por que que Paulo enfrentou tantas tempestades da vida? Como é que ele conseguiu é, não perder a cabeça? Como é que ele não afundou? Eu tenho a certeza de que o que aconteceu com Paulo foi a confiança em Deus, porque o que ele de fato enfrentou. Ele enfrentou falsos apóstolos e ele chega a descrever, em segunda aos Coríntios capítulo 11, um mundo de problemas que ele enfrentou. Eu não sei se você e eu suportaríamos o que Paulo é, suportou. Ele diz: ninguém deve pensar que eu estou louco. Mas se vocês pensam isso, então me recebam como louco, <laughs> para que assim eu tenha alguma pequena coisa de que me gabar. De que é que ele vai se gabar? De fato, o que estou dizendo agora não é o que o Senhor me mandou dizer. Quanto a eu me gabar, estou realmente falando como louco. <laughs> Já que existem tantas pessoas que se gabam por motivos apenas humanos, eu também vou me gabar de mim mesmo. Vocês são tão sábios e suportam de boa vontade os loucos. Tolero os que mandam em vocês e vai por aí, não é? E ele diz: eles são hebreus? Eu também sou. Eles são israelitas? Eu também sou. Porque ele tinha tantos falsos profetas, tanta gente que vinha é, falando mal dele. Falando mal. Se tinha alguém de que o povo falava mal, era Paulo. Eles são descendentes de Abraão? Eu também. Eles são servos de Cristo, mas eu sou o um servo melhor do que eles. Embora ao dizer isso eu esteja falando como se fosse louco. Todo mundo entra na carne, né? Até Paulo. Pois eu tenho trabalhado mais do que eles. Agora, qual o trabalho? Veja o que ele sofre. Tenho estado mais vezes na cadeia. Muitas vezes fui preso. Tenho sido chicoteado muito mais do que eles. E muitas vezes eu estive em perigo de morte. Em cinco, cinco ocasiões, os judeus me deram 39 chicotadas. A lei dizia que tinha que ser 40 para a pessoa não morrer. Cinco vezes, três vezes os romanos me bateram com porretes. E uma vez fui apedrejado. Três vezes o navio em que eu estive viajando afundou. E numa dessas vezes passei 24 horas boiando no mar. Nas muitas viagens que fiz, tenho estado em perigos de inundações e de ladrões, perigos causados pelos meus patrícios os judeus e também pelos não judeus. Tenho estado no meio de perigos nas cidades, nos desertos, em alto mar. E também perigos causados por falsos irmãos. Tenho tido trabalhos e canseiras. Muitas vezes tenho ficado sem dormir. Tenho passado fome, sede. Tem me faltado casa, comida, roupa. Além dessas e outras coisas. Ainda diariamente sobre mim a preocupação que eu tenha por todas as igrejas. Olha que lindo! Quando alguém está fraco, eu também me sinto fraco. Quando alguém cai em pecado, eu fico muito aflito. Então, o que é que faz com que Paulo coloque essa lista aqui? E diz, no meio de tudo isso, qual é a minha preocupação? Que a igreja esteja bem. Que a igreja esteja bem. Então, o que levou esse homem a permanecer assim? A confiança em Deus. É o que ele diz. Eu sei em quem tenho crer. E estou certo de que Ele é poderoso para guardar o que Ele me confiou até aquele dia. Que lindo. Ele fala aqui também, né? Em Romanos 8, portanto, estamos convencidos de que cada detalhe das nossas vidas está continuamente entrelaçado para o bem, pois somos seus amantes e fomos chamados para cumprir o propósito que ele designou. Por que, que Deus, então, é quer, deseja ou deixa, né? Que aconteçam essas tempestades na nossa vida, esses períodos de crise, essas dificuldades na nossa vida, qual o papel que essas crises podem ter na nossa vida? Às vezes as pessoas têm a mania de dizer assim: ah, se Deus é soberano, por que ele não impediu? <laughs> Porque Deus não impediu. Primeiro, nós temos que entender algo: nós não estamos numa terra redimida. O mundo jaz no maligno. Satanás está solto, está operando. Jesus mesmo chamou Satanás de o um príncipe deste mundo, que há muitos que o seguem. Esse é o primeiro problema. Nós vivemos num mundo onde há uma influência de Satanás muito grande. Número dois, todos nós nascemos em pecado, tomamos decisões erradas fazemos coisas erradas, nos autoimpomos maldições, recebemos de outras fontes, mas no meio de tudo isso, Deus nos fez seres livres para pensar, para decidir, sou livre para fazer o que eu quero. Mas o que o homem semear, isso também se fará. Então, Deus não fica impedindo que as coisas ocorram na minha vida. Não. Deus me dá forças para vencer o que neste mundo de trevas, de pecado, ocorre. Muitos dos problemas que eu sofro são consequências naturais. Às vezes, são consequências da minha falta de cuidado pessoal, de alimentação, de exercício, de tudo isso. E outras. Pelas circunstâncias de um mundo em trevas, onde temos guerras, onde temos isso. E Deus não fica impedindo que as coisas aconteçam, porque Deus deu a terra aos filhos dos homens com o direito de governar. O que confia em Deus, esse sim, no meio destas adversidades, ele confia em que Deus está operando. Aí está o texto que você leu. Que em todas as coisas, todas as circunstâncias estão cooperando. Para quê? Para o bem. Para o bem de quem? Dos que amam a Deus, dos que confiam em Deus. Para fazer o que? Paulo diz o seguinte: antes, Deus nos predestinou para sermos conforme a imagem de Jesus a fim de que ele seja primogênito entre muitos irmãos, com o mesmo DNA. Depois de dizer isso, ele entra neste versículo. Então, significa o quê? Que como Deus me predestinou para eu ser conforme a imagem de Jesus, no meio de todas as circunstâncias que ocorrem na minha vida, sejam boas ou sejam más, Deus estará usando para... Forjar em mim uma identidade, para trabalhar em mim o caráter de Cristo. Tudo vai cooperar. Alguém me traiu, eu aprendo a perdoar porque alguém me traiu. Eu nunca poderia aprender a perdoar se não houvesse uma circunstância triste na minha vida em que eu tivesse que exercer o perdão. Eu preciso desenvolver em mim as marcas do fruto do Espírito, do amor, da paz, da alegria. Como eu desenvolvo? Em circunstâncias, em eventos fora da vontade de Deus. Mas no meio delas, eu busco o auxílio de Deus e elas são usadas para me fortalecer, para me edificar. E assim eu vou crescendo, vou me parecendo mais com Jesus, vou tendo mais uma blindagem do meu mundo interior para não trazer o que está fora para dentro de mim. Eu vou olhar para os problemas fora de mim, porque dentro de mim é um outro reino que impera, né? Maravilhoso. E aí me faz lembrar da passagem de Pedro e Jesus, né? Quando Jesus fala para Pedro: vem ter comigo, né? Em cima das águas, e Pedro vai caminhando na promessa. Com os olhos fixos em Jesus e consegue caminhar, mas de repente ele começa a ver as ondas, né? Vindo, então, a tempestade, seriam os nossos problemas, as ondas da tempestade, e começa a olhar para as ondas, para a tempestade, fica com medo, vai perdendo a fé e tira os olhos de Jesus, e aí começa a afundar, né? E aí de novo ele se lembra. <laughs> E começa de novo a olhar para Jesus e realmente caminhar em cima da promessa quando Jesus realmente chama a atenção dele. Muitas vezes assim também nós somos, né? Aparece uma tempestade, aparece um problema. Às vezes nós desviamos o foco da promessa para o problema, estamos tão focados ali, ai meu Deus, Deus faria isso comigo, eu estou com esse problema, isso e aquilo, e tira o foco da promessa, tira o foco de Deus. E aí, muitas vezes, nesse momento, a gente não consegue achar a saída como. Paulo achou, né? Você vê que em todas essas dificuldades ele se firmou na promessa, se firmou no cumprimento da sua missão, pensando nas igrejas até quantas vezes preso, na né? chicoteado e aprendendo a escrever cartas. Gente, a carta mais alegre que tem na Bíblia, Paulo estava preso. É onde ele diz regozijai-vos no Senhor outra vez. vos digo regozijai-vos, mas ele está na cadeia, sofrendo mas é uma carta só de alegria. É, é, e como ele até forma, né? continua formando o Timóteo mesmo da cadeia. Né? Exatamente. Como ele também continua formando as igrejas mesmo da cadeia. Então, Quando ele, Paulo e Silas é... estão presos nos troncos, ficam cantando à meia-noite e louvando a Deus. É muito bonito isso. Muito bonito para a gente aprender. Um exemplo, então, além de Paulo, a gente já falou de Paulo aqui na Bíblia... Que é de um passo a passo que a gente pode usar para realmente vencer essa crise, essa adversidade, esse momento de tempestade que uma pessoa em casa pode estar passando muito bem vamos uma receita né? você vai ao médico ele prescreve lá às vezes uma série de remédios vamos lá vamos prescrever agora né? vamos, vamos prescrever, prescrever é, a receita espiritual para você vencer para você vencer e vamos tomar alguém um rei que está numa situação desesperadora por quê porque sendo a é, vamos pensar na síria era Tão poderoso que estava conquistando todas as terras, inclusive conquistou Israel, a parte norte, e agora vem contra ele e desafia mesmo. Você acha quem? Você acha quem? As nossas forças são tão fortes e você vai confiar em quê? É? E aqui onde podemos ver este exemplo que eu gostaria de trazer de Ezequias, o um exemplo que nós podemos vencer no capítulo 37. De Isaías. Não vamos ler o capítulo, evidentemente, mas a primeira, todo o capítulo. A primeira coisa que Ezequias faz é reconhecer o seu problema. Ele reconhece que está em maus lençóis. Nós nunca poderemos vencer se formos como avestruzes, ferrando a cabeça na areia como se nada estivesse acontecendo. Muita gente não encara o problema procura fugir, procura negar que existe um problema. Eu tenho que reconhecer que estou numa situação difícil. Eu tenho que reconhecer que eu preciso de ajuda. Eu tenho que reconhecer que sozinho não vou vencer. Mas é aí quando no momento em que eu reconheço, eu vou para o segundo passo. Eu vou buscar na palavra eu vou buscar na palavra o que é que ela tem para me ajudar, porque a Bíblia sempre vai nos ajudar em todas as circunstâncias. É, eu vou ler só um, um versículo aqui, porque Ele mandou que Eliakim, o sacerdote, e os mais idosos fossem falar com o profeta Isaías. Ele também estava vestido com roupa feita de pano, de saco, e ele disse: entregue-a Isaías essa mensagem, hoje é um dia de sofrimento. Nós estamos sendo castigados e estamos envergonhados, somos como uma mulher que está para dar à luz, mas não tem forças para isso. Então ele vai buscar uma palavra de Deus a quem? Ao profeta. O que é que eu faço nesta situação? Quantas vezes uma pessoa amiga, um crente mais maduro, pode nos ajudar? Não é? Nós temos que entender que nós dependemos uns dos outros, que nós podemos, tem tanta gente maravilhosa à nossa volta. E muitas vezes, quando você vem para alguém contar um problema, as coisas tornam claras. Você encontra uma resposta só por se abrir. Não adianta fechar-se. Então, reconheça que está em problema e busque ajuda. Encare o problema. Foi o que fez é, Ezequias. E ele não permitiu que qualquer circunstância o tirasse do foco. Não permita que qualquer coisa impeça de você confiar em Deus. Você quer a vitória? Ele queria uma coisa grande, porque quem o ameaçava? Um rei poderosíssimo. Mas não olhe, não olhe para a grandeza do problema. Não olhe para o poder dos que o oprimem ou perseguem. É, se fosse assim, Davi com Golias, né? Com Golias. É. é porque, às vezes, nós temos a mania de olhar para o problema para muito perto. Mas quando eu subo em Deus nas promessas, eu vejo os problemas de cima para baixo. Eles ficam muito pequeninos, né? Sou eu que cresço. Sou eu que cresço. O Golias vira um forno, O, fo Quem é este, né? o incircunciso, né? O gigante que todo mundo Exato. tinha medo para um menininho, né? Com uma pedrinha. Então faça isso. Reconheça, busque ajuda, não admita que nada tire o seu foco. E a quarta coisa que podemos aprender com Ezequias é que ele Ouve de Deus a promessa, ele pega a promessa, realmente ele pega a promessa pela mão, porque o profeta traz uma promessa e ele se segura na promessa. E na hora que ele recebe a resposta da promessa por Isaías, o que, é que ele faz? O rei recebeu a carta das mãos dos mensageiros que foram ao profeta e leu. Depois foi até. O templo, pois a carta ali na presença do Senhor e orou assim. Qual é a oração? Vamos aprender a orar aqui. Oh, Yavé Todo-Poderoso, Deus de Israel, tu estás sentado no teu trono que fica acima dos querubins. Só tu és Deus e governas todos os reinos do mundo, tu criaste o céu e a terra. Qualquer coisa que ele faz, adora. O foco primeiro está em Deus. O foco primeiro está na adoração. Olha, eu lhe digo por experiência própria: não tem nada que nos leve ao trilho quando nós tiramos os olhos do problema e começamos a adorar. Por exemplo, eu me referi no, no outro podcast na hora que você tá com um mundo de adrenalina, eu disse vou respirar e na própria respiração o que que eu digo? E a meu Redentor eu te adoro. Então, em vez de eu estar tá, Senhor, olha esse problema aqui, veja o que que tá acontecendo? Não, tira, tu és lindo, maravilhoso. O que é que ele está fazendo? Não está apresentando o problema ainda. Não é que você não vai apresentar, mas é que o foco primeiro ele vai a Deus. Só então ele diz: Ó oh, Senhor, olha para o que está acontecendo com a gente. Porque você vai apresentar: olha, mas o que é que ele vê? Deus grande, o Deus que está no trono. Então, ok, tu és tão grande, eu vou te apresentar um probleminha. Olha o que está acontecendo, escuta todas as coisas que Sinaquiriba está dizendo a fim de insultar a ti, o Deus vivo. Então, todos nós sabemos, ó Deus, que tu és... Todo mundo sabe o que é que o rei da Síria está fazendo, está destruindo, está queimando os deuses. Mas agora, Senhor, nosso Deus, salva-nos. Então, vou salva-nos dos assírios, a fim de que todas as nações do mundo fiquem sabendo que só tu és Deus. Em outras palavras, que tu sejas glorificado. Então, essa atitude, aí lá vem a palavra. A cidade de Jerusalém ri e caçou de você, naquele <laughs> A quem você pensa que ofendeu, insultou? De quem você zombou? Você fez tudo isso contra mim, o santo Deus de Israel. Você me mandou os seus oficiais para se gabarem de que com seus. Então vem a palavra, papá, e não entrou. Deus disse: não vai entrar nessa cidade. Não entrou, foi derrotado, Deus interveio. E apesar de Jerusalém tão pequeno, Judá tão pequenino, e ele dominando tudo que é reino, por quê? Pela atitude. Pela atitude. Aqui está um exemplo que serve para mim e para você. Não importa o tamanho do problema. Reconheça o, encare -o de frente, converse com alguém, abra-se com outros, porque aclara sua mente. Você vai ser ajudado. Alguém vai orar com você. E você não tira o foco da promessa. Sei que Deus me levará a bom termo. E vá a Deus. Ele subiu ao templo e orou. A própria carta de Senaqueribe ele apresentou a Deus. Está aqui a ameaça. Olha, eu fiz isso muitas vezes, apresentar um, alguma coisa a Deus quando eu estava aprendendo lá em África, sabe? No comecinho. A colocar crítica e elogio no mesmo prato. Não é fácil não, tá? E porque na altura todo mundo foi embora, eu fiquei sozinha em África, sozinha. Aí tinha esse, de repente você sabe, o pastor que saiu, português, vai falar mal de você para os outros. Eu chego. Eu te apresento, Senhor. O que é que queres me ensinar? O que é que tu queres me ensinar? Mas às vezes, no mesmo dia, aquele negócio vinha, né? Aí me dava assim um frio na boca do estômago, que eu me ajoelhava. Senhor, o que, é que tu queres me ensinar? Porque eu aprendi que eu tinha que receber esses problemas, não da parte dos homens, mas de Deus, porque Ele vai me ensinar alguma coisa. Hoje eu não tenho que fazer esse tipo de coisa, mas eu tenho que tomar cuidado, né? Porque nós temos um temperamento. E quando a gente pensa que já ficou incólume, eu desconfio, viu? Porque nunca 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 eu de vez em quando me surpreendo fazendo o que eu não gostaria de fazer reagindo dentro de mim não é eu gosto das coisas organizadas eu gosto das coisas assim aí quando você tem um servidor em casa que as coisas começam a entrar na bagunça o sangue começa a ferver e você tem que gritar com você e se pôr na linha claro né? claro todos somos humanos todos precisamos de disciplina agora quando eu leio Paulo cada dia morro ai de mim <laughs> Ai de mim, se Paulo fazia isso, então eu acho que todos somos vulneráveis e todos precisamos seguir estes exemplos, olhar para a Bíblia e imitar a sua fé, e imitar a sua postura, porque vai nos ajudar bastante. E uma pessoa que está em casa tem uma promessa para a sua vida e quer realmente conquistar essa promessa, quer é, conseguir essa promessa, realmente quer. Ter fé para fazer a reivindicação dessa promessa, o que, que ela pode fazer, como ela deve agir para realmente conquistar e conseguir atingir essa promessa? Que é uma reivindicação da promessa que vem muito pela confissão da fé. Tu tens o que tu dizes. Tu tens o que tu dizes. As nossas palavras, elas funcionam como semente. Você pega uma semente, seja lá do que for. Eu vi um pastor meu pregando no sábado aqui. Ele é lá do Espírito Santo, ele contando a experiência de conversão dele. E que começou a me ouvir na televisão ainda bem jovem. Ele disse assim: "Eu lembro até hoje do caroço de abacate que a senhora tinha na mão. e Eu pensei logo no caroço de abacate". <laughs> pensei no caroço de abacate. Onde está um abacateiro? Dentro desta semente, a vida está na semente. A palavra de Deus, a promessa de Deus é a semente há uma vida dentro dela. Por isso a palavra produz o que ela diz. Então, como eu vou reivindicar uma promessa? Na hora que eu pego uma promessa de Deus e começo a confessar, é como se eu estivesse regando uma semente. Eu planto a semente, que é aquela palavra específica, e vou regando com a confissão dos meus lábios. Enquanto eu estou regando, confessando a palavra para mim. Tu levaste sobre ti as minhas enfermidades, pelas tuas pisaduras, sou salado. Eu estou, na realidade, alimentando a semente no processo da germinação. Algumas sementes vão germinar mais depressa, outras vão demorar um pouquinho mais. E aí, onde entrou o que a gente falou sobre a paciência. Mas eu escrevi aqui o um, um príncipe dos pregadores, Charles Spurgeon, ele fez uma declaração assim: Não trate as promessas de Deus como se fossem curiosidades para um museu. Mas acredite nelas e use-as. Então, pelo exercício da minha fé, pela confissão dos meus lábios, em Hebreus 4:2 diz: A palavra que ouviram não lhes aproveitou, não estando misturada com fé. Naqueles que ouviram. Então somos informados de que Jesus fez muitos milagres em determinadas cidades e outras não. E outras não. Porque eu preciso da fé para reivindicar a promessa. Por que, é que eu tomo como minha? Porque eu creio na palavra. Então eu tenho que realmente confessar. Nós temos uma palavra aqui de Josué. Então o Senhor deu a Israel toda a terra que havia jurado a seus pais. A promessa da terra foi deles, mas eles tiveram que se agarrar à promessa. E eles tomaram posse e habitaram nela. Então diz, de, eles tom, agarraram o quê? O que Deus prometeu, mas não ficaram parados. Tomaram posse. Do que prometeu. Então, quando você toma uma palavra e começa a confessar, você vai agir em cima daquela promessa. Por exemplo, Deus me chamou para o um seminário. Eu não tenho dinheiro, mas eu ajo em cima da promessa. Como? Eu escrevo, eu vou chegar, vou atrasada, mas vou. É! Eu estou já dizendo, olha, eu não começar as aulas, mas eu vou chegar atrasada. Estou dizendo isso pela fé e tudo por quê? Porque eu vi que você tem que confiar em cada passo. E na realidade não demorou, as professoras chegaram de, Goiân de Goiânia, a disseram, Valnis. Como é que está? Vemos a sua fé. Alguns irmãos se cotizaram para pagar a sua passagem. Maravilha, tem passagem. Mas você tem que ter permissão de sua mãe. Eu tenho 17 anos. Eu não pedi permissão à minha mãe, não. Eu digo, eu vou viajar no sábado. Eu tivesse ousadia de dizer à minha mãe. Então, você está agindo em cima da promessa. Então, é assim que você tem que fazer para tomar posse do que é seu. Maravilhoso isso, né? Realmente é maravilhoso isso. Porque muita gente acha, que é a próxima pergunta, que eu tenho uma promessa para minha vida. Tem uma promessa maravilhosa para a minha vida, mas aí eu posso lá ficar parado esperando essa promessa acontecer, né? Então, até Jesus encontrou os discípulos trabalhando, viu? Outro dia eu recebi uma mensagem da minha irmã. <laughs> Falando, brincando. Ai, mas eu cansei de trabalhar. <laughs> Falei, olha, Jesus, o Filho de Deus trabalhava noite e dia. Vocês não, Bíblia, não? <laughs> Ela já sabia que você ia falar isso. Falei, então. Então, muita gente quer uma promessa de Deus. Às vezes tem... tem desejos do seu coração, né? tem promessas de Deus para sua vida, mas aí fica lá esperando, né? às vezes tem uma promessa, né? às vezes para ser um político diferenciado na política, mas nada de se filiar, de trabalhar oratória e isso, fazer o que é necessário, né? tem uma promessa para sua empresa né? para que vai abençoar muitas pessoas, mas aí não toma a atitude para fazer, fica lá esperando a promessa realmente acontecer. Qual que é o perigo disso e como que a gente deve agir? Não, essa passividade em relação às promessas faz com que elas sejam inoperantes. É, eu vi um, um apóstolo dizendo assim: Você recebeu a palavra profética que vai pregar nas nações? Tire logo o passaporte, né? não fique esperando. Deus me diz: de... Eu estou lá, Deus me chama, você vai substituir. Vem cá, o que, é que eu tenho que fazer? Tenho que ir para o um seminário. Eu tenho que me preparar, vou ficar aqui, Deus vai me usar. Como? Como é que Deus vai me usar? Eu fui, fui para o seminário, foram seis anos de seminário. Aí, é África? As portas estão fechadas. A convenção não tem a ninguém. Eu fiquei magicando. Muitas portas se me abriram. Para África, não. Vários convites, tudo. não. É África. Mas e a junta? Eu comecei a pensar. Ah, se a junta não andar, eu vou trabalhar, vou juntar dinheiro, compra passagem e vou. <laughs> não precisei fazer isso. Eu escrevi e fui nomeada a primeira missionária, né? Então, não precisei fazer isso, mas eu pensei logo que eu tenho que agir. Se eu sei que Deus falou, eu tenho que agir. Então, tudo que temos no ministério da igreja foi em cima disso em cima de uma promessa. Ó, oh, você está aqui, nesse estúdio, tá? nesse belo estúdio em cima da sua cabeça nós somos daqui quatro andares de um prédio magnífico sim nós estamos aqui numa propriedade de quase oito mil metros quadrados como por uma palavra de Deus ok pega aquilo ali você adquire eu trouxe os pastores aqui, era só lama, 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 e esse bairro aqui era só mato e os ladrões vinham aqui todos os dias. Eu subi ali numa pedra, no meio da lama, e disse aos pastores: comece a ver os prédios aqui. Se você quiser um legado meu, é o legado da fé. Agora, quando ele vem hoje aqui, qual é a transformação em todo o bairro? Comecei a construir. Vamos começar a construir. Não me pergunte como é que tudo isso aqui aconteceu, porque a gente faz um passo de cada vez, seguindo o que? Uma palavra. Uma palavra. Até eu, eu, todos os prédios que eu comprei, Deus me deu o tamanho e a quantia do dinheiro. Então foi em cima da palavra que eu agi. Aí você chega, você chega em São Paulo, temos patrimônio. Você chega em São José dos Campos, temos patrimônio. Você chega no Recife, temos patrimônio. Você chega aqui, temos patrimônio. Tudo pela fé. Mas não é fé, senta. Espera, não, é fé age. Foi São Paulo. Ó, vamos comprar. Abra a conta. Faz o quê? Não compra nada que precisa. Aqui em Brasília, alugamos. Caiu, morreu gente, foi um horror. Aí o dono nos ofereceu um o lote que estava ao lado do que caiu, enquanto reconstruía o outro e pôs da, um, uma cláusula acrescentou no contrato que nós ficaríamos com aquilo até que ele reconstruísse. Eu confesso que eu fiz uma declaração meio não sei se é errada, ousada. Eu olhei para eu olhei para aquele que estava no chão e eu disse continue aí no chão porque eu vi que aquilo que nos deram servia. Eu disse continue aí no chão e ficou só conseguiu permissão para levantar quando saímos de lá. E aí eu disse para a tesoureira, ok, precisamos porque eu acho que pagar o aluguel é uma coisa horrível. <laughs> eu sempre vou pensar em terra própria, sempre a minha cabeça vira nesse sentido próprio, porque tá dando dinheiro de aluguel um desperdício. Aí eu disse, temos que ter o um fundo de do templo. Aí disse a tesoureira: o dinheiro de pagar o aluguel não existe. Abra-me uma conta. Eu estou agindo. Eu estou agindo. Não é, Dá, Deus vai fazer alguma coisa, meu filho. Aí estorra todo o dinheiro que entra na igreja. Não existe. Ah, precisa de um tapete, fica sem tapete. Precisa que? Um quê? Não tem. Esse fundo se chama o templo próprio, ah, não existe. Quando depois eu passei por aqui, Deus me disse: adquira essa terra. Mas procuro o dono, porque aqui é o direito de comprar. Não é nem você comprou, é o direito de comprar. E quanto custa? Duzentos mil. Eu disse: o dízimo é do Senhor, então é cento e oitenta. E mandei dizer para ele que era cento e oitenta porque o dízimo é do Senhor. Ele concordou. <laughs> Aí eu chamei a tesoureira. Quanto tem naquela conta? Ela disse: 180. Eu precisava de alguma outra confirmação? Compramos esses 5 mil metros, onde está a igreja local hoje, pelos 180 mil que eram devidos ao aluguel, que não fomos pagar porque o outro estava no chão e estava dentro do contrato. E esse, esse aqui, onde tem esse prédio bonito são 800 metros que estava ao lado. Um Aonde eu passei estava um senhor aqui ia comprar esse terreno. Eu digo não compre não, não compre não porque aqui a gente vai construir a igreja nós somos barulhentos. Mas ele comprou, não sei o que aconteceu, sei que depois estava à venda. Quanto custou? O dinheiro que foi o restante do tempo que a gente passou lá. Então o que ocorreu? O diabo veio para me matar, caiu o teto, caiu tudo. Olha as circunstâncias, Deus criou algo novo. Em troca do que não era nosso, esses dois terrenos. Foi o dinheiro que nós não pagamos porque estava o prédio no chão. Eu tenho, eu, eu costumo dizer que eu falo de cátedra sobre Deus e promessas, eu falo de cátedra. Quer dizer, de experiência porque logo daqui no dia 20 de junho eu vou fazer 61 anos que eu me encontrei com Cristo e eu sempre o vi como pessoa, como meu chefe, com quem eu me sento e ele me dá ordens, né? Mas, bom, eu fui muito longe, né? É, se você quer usufruir, eu vou trazer hebreus. Para que não vos torneis indolentes, preguiçosos, Aqui, preguiçosos, é o que diz o texto. Mas imiteis aqueles que pela fé e pela paciência herdaram a promessa. Então, não seja preguiçoso, não seja indolente, não seja passivo. As promessas foram feitas para serem usadas pelos filhos de Deus. Mas o dar é de Deus, o possuir é do homem. E trago aqui para não me proceder, andar mais à frente a terra que Deus deu. Está lá escrito logo em Deuteronômio, nome. Eis aqui, Deus diz: olha para a terra. É vossa. É vossa. Deus prometeu a Abraão: eis aqui. Mas depois diz: entrar e possuir. Você tem que entrar. E depois diz: tudo que pisar a planta do vosso pé. Mas Deus não prometeu, prometeu. Mas eu tenho que agir, tomar posse, agir em cima da palavra. Então Deus e nós cooperamos, porque a aliança é bilateral. Deus promete, Deus me dá, e eu tenho que entrar e possuir, eu tenho que ter fé. Por exemplo, impor as mãos sobre os enfermos, serão curados. Eu não tenho poder, mas eu digo: vem Espírito Santo, ele vem em mim, e eu vou e emponho. Ah, ninguém nunca foi curado. Mas você está impondo as mãos? Você está fazendo? Então, é preciso crer e observar. Né? Até a palavra oração tem a palavra ação no meio, né? <laughs> Amém. Amém, aleluia. Bom, essa foi. A dica maravilhosa para você, né? Que quer conquistar a sua promessa, sair da passividade, realmente conquistar o que você é, de, tanto deseja no seu coração. Se você conhece alguém que está passando por algum período difícil, alguma crise e quer conquistar uma promessa para a sua vida, não esquece de compartilhar esse episódio. Também se inscreva no nosso canal. Curta também, tá? E nós vamos deixar. Quer deixar um versículo final? Ah, quero, quero, quero. Tá longe hoje aqui, mas tudo bem. É para você, viu? Eu sei que Deus está falando com você, Deus está falando com o seu coração. E você não pode esquecer isso aqui, de Hebreus 10, 23, 24. apeguemo nos firmemente a esperança que professamos, pois aquele que prometeu. É fiel. Então não desista. Não desista quando você pensa que Deus falhou com você. Vocês precisam continuar, diz o versículo 36. Vocês precisam continuar fazendo com toda a paciência a vontade de Deus se quiserem receber tudo o que ele prometeu. Amém, amém, amém. Até o próximo episódio.